Hello, people. How are you? Abram os vídeos e fechem os áudios. Tudo bem. Luiz Henrique. Tudo bem deixar a porta aberta? Por enquanto? Não, por causa do barulho. Aí sim. Muito barulho. Luiz Henrique, primeira vez? Legal. Abre seu áudio e fala comigo, só para a gente fazer um teste, então, por favor. Vamos lá, pode abrir o áudio, Luiz, e falar comigo. Luiz, tá entendendo o que eu tô falando? Sala vazia, cadê todo mundo? Chama o pessoal aí. Aí tem que descer. Luiz, tá me ouvindo agora? Acho que não. Pessoal online, todos me ouvindo bem? Davi, me ouvindo? Tô ouvindo bem. Legal, Cindy. Tô ouvindo. Legal, Beatriz. Tô ouvindo. Ouvindo? Fala comigo, Beatriz, deixa eu ver se eu te ouço. Tudo bem. Não te ouço, Beatriz. Tá bem baixinho. Tenta dar um jeito de ficar mais alto. Bom, quem, você é a primeira vez? Sim. Ah, seja bem-vinda. Temos aqui então dois alunos da primeira vez, que é o Luiz Henrique. Temos qual é o seu nome? Jean Michel. Desculpa, não entendi. Jane. Jane. Você já fala inglês, não? Não. Nem um pouquinho? De 0 a 10? 2. 2. 0,5. Luiz Henrique, você já fala inglês? Um pouquinho? Não sei. Oi? Fala um pouquinho ou não? Eu não entendi. Você fala inglês já um pouquinho ou não? Entendeu? Luiz, a gente está tendo algum problema de comunicação aí com você. Eu estou falando e você não está me ouvindo, eu acho. É, ele não me ouve, mas tudo bem. Vamos lá. Bom, gente, então hoje a gente vai dar continuidade, né? A gente vai ver algumas coisinhas antes da gente entrar no livro de novo. Pessoal do online, espero que todos estejam me ouvindo bem. A qualquer instante podem me chamar,
se pararem de me ouvir, manda um sinalzinho, tá? E... Ô, Thalita, fica gritando o pessoal aí, porque tá muito vazia essa sala agora. É, já até eu vou chamar aqui no grupo. Chamar aqui. Então, gente, para a gente começar, tanto o pessoal do online quanto o pessoal do presencial, tirem, claro, peguem os materiais de vocês. Ok. Muito bem. Então, esses primeiros 3 minutinhos, eu quero que vocês peguem um caderno, dá uma mini revisadinha no que a gente fez ontem, tá? Só uma lida, tá? Como você não veio, você aguarda só um pouquinho que a gente já começa, tá bom? Então, para quem veio, uma revisãozinha rapidinha, tá? Porque a gente estuda A e depois vai estudar o B. Não, a gente estuda o A, depois a gente estuda o A mais o B. A gente nunca deixa de estudar o A, porque senão a gente esquece. Então, uma revisãozinha básica é sempre muito bom. Então, vamos lá, 3, 4 minutinhos, só para a gente dar uma refrescada na memória. Eu chamo vocês aqui logo mais. Aí sim, galera, só os pioneiros nessa sala. Alguém tá servido de água nesses minutinhos? Mais alguém tem um gole? Ok. Muito bem. Então, pessoal, pode prestar atenção em mim, por favor, todo mundo. Então, ontem a gente deu uma primeira, assim, pincelada nos pronomes pessoais, verbo to be, mas dessa vez muito bem explicado, muito bem exposto. Acho que não ficou dúvidas aí no meio do caminho, né? Se ficou alguma dúvida, pode perguntar agora. De repente, alguma dúvida que não apareceu ontem, talvez apareceu hoje. Então, pode perguntar. Pessoal do online pode perguntar. Pessoal presencial pode perguntar. Sintam-se à vontade. Alguém quer perguntar alguma coisa?
Não? Sem dúvidas ainda? No questions? Pessoal online, alguma pergunta? Professor. Não? Oi. Aqui, na parte do objeto. Chega mais pertinho, porque está muito baixinho o seu áudio. Você consegue falar mais perto do microfone? Consigo. Na parte dos pronomes. Consegue me ouvir? Consegue me ouvir? Bem baixo, mas vamos lá. É que eu queria saber na parte dos pronomes lá, do verbo to be. Sim. Na parte do it, que seria o objeto. Se fala it ou tia? Se fala ti? It. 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 Ok? It. Tá. Tá. Ok? Era só isso. Obrigada. Muito bem. Então, pessoal, a gente vai agora. Ai, gata louca. Vou dividir uma tela com vocês. Todo mundo consegue enxergar? Vou aumentar um pouquinho. O importante está aqui, gente. Todo mundo enxergando isso aqui? Direitinho? Pessoal aqui do presencial, pessoal do online está vendo na tela, né? Manda um joinha se estiverem vendo bem. Ok? Legal. Pessoal aqui chegando bem também? Muito bem. Bom, gente. Nessa primeira etapa, é muito importante a gente memorizar efetivamente algumas palavras. Né? E quando eu falo memorizar, ela vem antes, inclusive, do processo de entender. A gente precisa memorizar. Porque antes da compreensão, vem a memória. Depois da memória, vem a compreensão. E certas palavras, certas estruturas, para quem quer falar inglês, é obrigatório ter. Então, rapidamente, eu vou pedir a gentileza, pessoal do online, pessoal do presencial, do jeito que está aqui, só essas palavras aqui, tá? Eu quero que vocês anotem numa folha do caderninho de vocês, rapidamente, que já já a gente vai estudá-las e fazer daí, de repente, uma brincadeira com elas, ok? Então, podem começar. Professor, colocar só a palavra com o significado dela do lado. Oi? Não entendi. Alô, alô. É para colocar só a palavra e o significado do lado também. Não, do jeito que está aqui, a palavra e o significado. Também. Ah, tá. Beleza. Não tô conseguindo entender nada. Eu não ouvi o que é ter. Oi? Eu não sei se é um problema no meu celular. Não tô conseguindo escutar.
Já? Terminaram? Online? Tudo certo? Certinho, terminei. Professor. Oi. O Luiz falou que não tá conseguindo escutar, que não tá conseguindo escutar nada. Oi? É, o Luiz mandou mensagem pelo chat pro senhor. Ah, o que que acontece com ele? Ele avisou que não consegue ouvir o que você fala. Vou falar com ele aqui. Deve ser o dispositivo dele, porque todo mundo me ouve. Se todo mundo me ouve menos ele, deve ser o dispositivo dele. Pode falar, Cindy. Eu levantei aqui, mas foi sem querer. Ah, então tá. Acontece. Então tá, gente. Pronto. Acho que todo mundo terminou, né? Vamos lá. Então, rapidamente. Gente, isso daqui também é uma coisa muito básica, muito, assim, são palavras-chave para a gente falar o idioma inglês. A gente precisa, tanto dos pronomes quanto dos verbos to be, quanto dos verbos auxiliares, essas palavras fazem parte da estrutura básica para a gente construir aí os nossos alicerces para a gente conseguir se comunicar. No idioma. Elas fazem parte da família das WH questions. WH questions, que são palavras que começam com a letra W e H. Tá? Elas não têm segredo. É basicamente vocês entenderem o significado delas. Então, vamos praticar rapidamente, fazer um listen and repeat. Vocês lembram o que é listen and repeat, né? Toda vez que eu falar listen and repeat, listen, ouça, repeat, repetir, né? Então, let's do listen and repeat now, okay? Everybody, online and presential term together, okay? One, two, three. Who? Who? Where? Where? Why? Why? What? What? Which? Which? When? When? How? How? Again. Who? Who? Where? Where? Why? Why? What? What? Which? Which? When? When? How? How? Again. Who? Who? Where? Where? Why? Why? What? What? Which? Which? When? When? How? How? Você fala primeiro. Who? Segundo. Where? Why? What? Which? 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 Muito bem. Pessoal do online também. Vamos lá. Davi, lê todos eles para mim. Who, where, why, what, with, when, how. Vamos lá, Cindy. Who, well, hi, what, where, what, he, well, e who. Repete comigo. Who? Who? Where? Where? Why? Why? What? Watch. Which? Which? When?
Where? How? How? Muito bem. Beatriz Silva. You. Who? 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 Where? He? What? Why? Why? What? What? Vamos lá, repete comigo. Repete comigo. Who? Who? Where? Where? Why? Why? What? Como? What? What? Which? Which? You? When? When? How? How? Muito bem, Alex. Oi. Vamos lá, já chega chegando. Who? Where? Why? Why? What? What? Which? Which? When? Which? When? How? How? Muito bem. O Luiz acho que não tá. Depois, Thalita, depois você conversa com o Luiz, vê se ele tá tendo problema lá, que ele não tá aparecendo aqui, não tá ouvindo, não tá conseguindo falar. Eu não sei se ele tá assistindo a aula, sinceramente. Por favor. Muito bem, pessoal. Então, dando sequência. Who? Quem? Where? Onde? Why? Por que? De pergunta. De resposta é outro. What? O que? Qual? Which? O que e qual também. Já vou explicar a diferença dos dois. When? Quando? How? Ela é única. How? Única palavra que não tem o W, mas faz parte da mesma família. Das WH questions. How? Como? Né? Então, por exemplo, how are you? Como você está? What? O que? What is your favorite food? Qual sua comida favorita? Who? Who are you? Quem é você? Where? Where are you? Onde está você? Né? Então, gente, olha só. Eu sei que talvez vocês ainda não tenham se memorizado, né? Então, vamos memorizar agora. 5 minutinhos. Quero que vocês memorizem isso. Leiam, releiam, leiam e releiam. Daqui a pouco eu vou ver quem memorizou. Isso aí tem que estar memorizado hoje, tá, gente? Pode ir. Pessoal online, pessoal presencial. E aqui a gente só não passa conteúdo, não. A gente enfia o conteúdo na cabeça. Passar conteúdo é fácil. Assimilar é difícil. Então, aqui o que me interessa é o difícil. Fácil. Essa língua, qual é a pronúncia para ela? Menos. Falar mais? Não, menos. Menos.
Já? Pessoal do online, já? Se eu perguntar para todo mundo já sabe, não? Mais um minutinho. Okay, let's go. Fecha os cadernos, todo mundo. Rapidamente. Você me fala as WH questions que você se lembra. E com significado. Você falou how? Muito bem. Você? Which? Tudo bem? Muito bem. Vai lá. Fala de novo, não tem problema. Bem. Show de bola. Okay. Follow why? Which? Muito bem, muito bem, muito bem. Pessoal do online, vamos lá. Cindy, fecha o caderno, me fala todas as WH questions. Você se lembra? É, what, o que, qual, who, uhum. Como, how, how, which, how. Which, o que, como também. Não, uhum. Por quê? Qual? Where? Where? Parou? Onde? Where é onde? Vamos lá. Onde? Ok. Alex. Oi. Vamos lá, me fala todas as WH questions que você se lembra. Who, quem? Where? Onde? Uhum. Why? Por quê, né? What? É o quê? Uhum. Qual? Não sei. Which?
Qual? Uh-huh. When, okay. Quando e how fomos? Muito bem, Beatriz Silva, muito bem. Oi, tá conseguindo me ouvir? Tô, agora sim. You can? É isso? How who? Can? Who? Who? Who can? Where? Onde? Where? Onde? We? Por quê? Why? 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 Uh-huh. Por quê? Ixi, ai, what? O que e qual? What? E which? Okay. Por quê? Também. Qual? Ok. Só lembro disso. Davi Mello. É... Desculpa, você. É... Who, que é quem? Where, é onde? What, é qual ou o quê? É how, é quem? Não, how é como, desculpa. How é como? É with. With, é qual, qual também. A mesma coisa que o what, que seria o quê, uhum. Ou por quê. E o why é por quê. Ok. Muito bem. Então, galera, só pra gente dar uma mais uma fixadinha, escolhe dois deles. Dois que tá no caderno. Dois, só dois. Pode ser muito fácil, muito simples. Escreva uma frase com ele. Qualquer frase, qualquer coisa. Só com dois, tá? Dois minutinhos. No caderno, né? No caderno. Normal, né, gente? A gente fica tudo no primeiro dia de aula online, então, né, sem saber falar. Mas ele tá conseguindo assistir? Agora sim, agora ele tá conseguindo ouvir. Tá ouvindo bem aí, Luiz Alves? Manda o sinal aí por aí ou pelo WhatsApp. É, ele tá dizendo que não consegue escutar. Deve ser a sua conexão, Luiz, porque todo mundo consegue ouvir. Acho que é só você não tá conseguindo. Tá com, se você estiver ouvindo agora, manda um sinalzinho pra gente. E abre o vídeo, por favor. E não fica com vergonha, não. O professor, ele sempre vai te ajudar. De repente, tipo, você sente que você pegou, foi pego de surpresa e fala, poxa, não sei o que falar. Relaxa. Só perguntar pro prof que ele... Da hora, só perguntar. É, ele é top, ele é top. Não fica com vergonha, não. Nenhum de vocês.
Professor, é qualquer frase? Qualquer. Pronto? Todos prontos? Sim. Finished? Então? Finished. Legal. Então você, moça, que eu esqueci seu nome. O que você escreveu? What's your favorite music? Ok. What's your favorite music? Ok. If you prefer orange or apple? Ok. What do you prefer? What do you prefer? Orange or apple? Ok. You. What was that? Please. What was that? Ok. How did you do that? How did you do that? Okay. Who are you? How or who? Who. Who, okay. Why you speak? How do you say? Como você diz? Why you speak? You say, okay, why do you speak? Faltou só o do, mas não tem problema. Isso a gente vai ver depois. Legal. Why do you speak? Ou why are you speaking? Vamos lá, online. Cintia Ferreira. Oi. O que você escreveu? Why are why? Why? Why are you? Vamos lá, mais alto, mais rápido, vamos lá. Why are you? É a Jean Kings. Fala em português. Por que você está comendo isso? Why are you eating this? Why? Are you eating this? Are? Or are you eating? Are? Ok, qual a próxima? You come where? Hã? Fale em português. Quando você vem pra cá? Ok. When are you coming here? Where are you coming? Here. Here. Ok. Alex, vamos lá. Teacher. Who are you speaking? Who or how? Who? Who are you speaking with? Com quem você está falando? Isso. Faltou with no final. Who are you speaking with? Mas ok. Próxima. Foi. Where did you go yesterday? Where did you go to yesterday? Where did you go yesterday? Muito bem. Correto. Legal. Davi, vamos lá. Why the sky is blue? Hã? Why the sky is blue? Why is the sky blue? Põe o is na frente. Why is the sky blue? A próxima. Who invented love? Who
invented laws? Who invented the laws? Who? I have no idea. Okay, very good. Beatriz. Professor, tá conseguindo? Bem baixinho. Bem baixinho. Está me ouvindo? Peraí. Melhorou. Vamos lá. Melhorou. Então, eu fiz How I am funny. Como eu sou engraçada? Ouviu? Ouvi. Isso. Ok, next. E a outra é... Cadê? He they was happy. Why they was happy. O que você quis dizer em português? Porque elas é feliz. Why is she happy? Why is she happy? Why she happy? Ok. Luiz, okay. Conseguiu? Não, tá conseguindo acompanhar? Fica calmo. Pessoal, vamos então pegar o livro agora. Isso foi só um aquecimento. Lesson number two. Lição 2. Lesson number two. Okay. People, first of all, listen and repeat, okay? Listen and repeat. One. Everybody, loud. One. One. Two. Two. Three. Three. Four. Four. Five. Five. Six. Six, seven, seven, eight, eight, nine, nine, ten, ten, 11, 12, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 20. Alguma dúvida? Numbers? I think numbers are very easy. Questions about numbers? Sem perguntas sobre números, né? Pessoal, vamos direto para o consolidation, the next exercise. Below, ok? Write the numbers, só para escrever o número correspondente. Só para praticar e fixar como se escreve. 3 minutes, just write the numbers, ok? Professor. Sim? É, eu no celular hoje, eu posso dizer para a pessoa que eu depois volto? É porque está segurando com o mouse só. Eu tô com dificuldade para segurar com a mão só, com as duas mãos, estou sem nada para apoiar o celular. Eu posso dizer para aí, responder depois. Beleza. Tranquilo.
Oi? Que tem que escrever? É só escrever o número correspondente ao número aqui. No livro aqui. Isso, isso. Finished? Todo mundo finished? Yes. Ok. Pessoal, como vocês bem sabem, como a gente não tem os áudios aqui, eu faço os áudios dos textos. Depois a gente vai praticar os textos como a gente fez ontem e vamos fazer todos os dias. Então, ouçam com bastante atenção. Now you listen to me very carefully, ok? Everybody. D3, listen again and interact with the visitor. Repeat the Brazilian's role. 1. I'd like a wake-up call, please, at 6 o'clock. Sure, what's your room number? It's 2012. Okay, 6 o'clock, room 2012. Thanks. 2 coffees, please. 1 espresso and 1 cappuccino. Large or small? Both large. Okay, 1 large espresso and 1 large cappuccino. Is that all? Yes, that's all. Thanks. Okay, this is my hotel. How much is that? 18 reais, please. 18? Here's 20. Keep the change. Thanks. But give me a receipt, please. I want to change some euros, please. Sure. How many? 200. Okay, your passport, please. Here you are. Okay. Pessoal. Agora, bom, temos aqui duas duplas.
Deixa eu ver. Não... É. Então, vamos fazer assim, da seguinte maneira. Você e você. E você e você. Escolhe quem é o F, quem é o B. E eu quero que vocês interajam nesses quatro textos. Lembrando, gente, que tanto o F quanto o B são duas pessoas diferentes. Então, quem faz o F faz todos os Fs. Quem faz o B faz todos os Bs. Ok? Escolha entre vocês quem é quem. E eu quero vocês interagindo o texto. Daqui a pouco a gente vai estudar melhor o texto. E aqui, ó, Cindy, com Beatriz, depois a Beatriz, todos os textos com o Alex, depois o Alex, todos os textos com o Davi Melo, depois o Davi com a Cindy, ok? Entenderam? Entendemos, professor. É, Cindy, começa tá ouvindo? Com a Cindy, né? Se ela estiver ouvindo, sim. Se não, começa com você. Vai você e a Beatriz. A Cindy acho que está fora do ar agora. Acho que ela voltou. Cindy? Vou falar com a Beatriz. Pode começar você. Com a Beatriz. Então vamos lá. Pode começar. Internet. É Beatriz? Oi, pode começar. Tá, eu vou fazer o F e você vai fazer o B, tá? Tá. O número 2012, como é que fala? Tá, vou fazer o hotel, né? Oi? Você vai fazer o do... É o hotel, né? Isso. Vocês vão fazer os quatro textos. Ah, tá. Tá. E todos vão fazer os quatro textos. Vamos lá. Tá, eu vou fazer o F. Vou começar, tá? Tá bom. Por favor. Tá. I'd like a wake-up call, please, at 6 o'clock. Could you write you one number? It's... Ah, 2012? Eu não sei falar inglês. Eu também não. Ok, as o'clock room 2012. O clock room 2012. Tranks. Agora do café, né? Isso. Você faz o F e o B de novo? Isso, eu vou fazer o F e você faz o B. Two coffees, please. One espresso and one cappuccino. Lagu, small. Large. Okay, on a lag express. One on lag cappuccino is. That. Yes, that all, thanks. Agora do táxi. Você quer fazer o F? Não, pode fazer. Tá. Ok, this is my hotel. How much is that? 18. 18? We're 20. Keep the change. Breaks. But give me a receipt, please. Sorry, how many? Agora eu tô indo pro office, né? Isso. Esse mesmo. Tá. I want to change some euros, please. Sorry, how many? How many? Hmm. 200. Okay, your passport, please.
Where you are? Aí, pronto. Agora eu faço. Agora é você que faz com a Cindy, né? Ou com o Davi, não sei. Não sei. Escolhe aí. Isso, escolhe um dos dois. Quem é que faz? É eu ou o Alex? Você escolhe um agora. Alguém... Escolhe um dos dois. Alguém? Cindy? Oi. Tá me ouvindo? Tô. Vamos lá. Você faz o F e eu faço B? Tá bom. Então pode começar. Ai, gente. Começa no hotel? Isso. Tá bom. Inverte duplo agora. Vai com o rapaz e você vai com ela. Não, vai, você faz o F. Tá. Tá bom. I am... Vou começar, tá? I am like... I worry you can place at 6 o'clock. Where? Where? Suri. Suri watches wrong number. Wrong number. Wrong number. Which is 2012? Okay. 6 o'clock in 2012. Drink. Aí agora do café. Tá. Eu faço F? Isso. Two. What, please? On espresso and on cappuccino. Like you smell. You smell. Purchi lache. Okay. Dois de fora? Okay. On the leg, stress. Once on the leg, captain, is what you want? Well. Yes. Thanks. Wow. Thanks. Agora do táxi, certo? Certo. Você faz o F e o B ou o Bismarck? Você faz o F. Tá bom. Ok. This is me hotel. You miss is stage. Stage. 18. Reais? É assim? É. 18. 18 reais, please. 18. Harry. Tintin. Happy. Ti. Change. Change. Thanks. 100. But give me a receipt, place. Falta mais um, né? Você faz o F e o B. Tá. Faço. Hi. Went to sent some euros, please. Suri, how money? 2 yundri.
De um drink? Isso aí. Ok. You passport, please. Where you are you? Where you are? Tá bom. Aí agora acho que você faz com o Davi, né? Acho que é. Davi? Tá, boa sorte. Desculpa, desculpa. Bora. Oi. É, você quer fazer qual? Você quer fazer o F ou o B? Tô escutando. Eu faço o B. Tá. Tá. É... I'd like to wake up now, please, at 6 o'clock. 6 o'clock. Swear, what you number? Is this two throwback to one? It's two to back 12. Vou falar 2012. Ok, 6 o'clock, June 2012. Thanks. A gente não anda na ordem e fala se você faz o... Ou você quer trocar? Oi? Não sei, você quer continuar no F? Pode ser. Então vai. Então tá. Two coffee, please. One espresso and one cappuccino. Let you or smile? But large. Okay. Only lunch, espresso, and one lunch cappuccino. Is that all? Yes, that is all. Thanks. Aí eu sou do táxi, né? Isso. Aí foi fácil, você faz todos. É isso? Pode ser. Que eu sou neutro. Pode ir? Pode ir. Okay, this is my hotel. How much is that? 18. 18 reais, please. 18. How's 20 keep the change? Thanks. But give me receipt, please. Yes. Good. I want to change my. I want to change some euro, please. Should it? How many? Should. Sure. 200. Okay, your passport, please. Here you are. Acabou. Acho que agora agora tem que fazer de novo com o Alex, né? É. Alex? Eu. Bola. Você faz o F ou faz o B? Você quer fazer qual? O F? Eu vou fazer o B dessa vez. Ah, deixa eu fazer o B, eu acabei de fazer o F, pode ser? Pode ser. Beleza. I'd like a wake-up call, please, at 6 o'clock. Sure. What's your room number? It's 2012, não sei falar. Okay, so clock room... 2 throwback 20. Thanks. Agora a gente vai fazer do café, né?
Pode ser. É isso? Tá. Two coffees, please. Isso. One espresso and one cappuccino. Large or small? Both. Large. Okay. One large espresso and one large cappuccino. And it's all? Is that all? Yes, that all, thanks. Agora do táxi, né? É, é. Okay. This is my hotel. How much is that? 18 reais, please. 18? We're 20. Keep the change. Thanks. But give me a receipt, please. Aí o último agora, né? Isso. I want to change some euros, please. Sir, how many? 200. Okay, you apart, please. Where you are? Acho que é isso, acabamos, né? Acabamos, acabamos. É, acabamos. Acabamos aqui. Pessoal do online, terminou? Já. Legal. Então, vamos fazer com vocês também o que eu estou fazendo com eles. Vejam as palavras que vocês não sabem e me perguntem. Tá? Dá uma anotadinha rapidinho aí que eu estou terminando com eles e já vou falar com vocês. Tá bom? Beleza. Isso é agora. Pessoal do online, podem perguntar. Vamos lá. Cindy. Aqui, professor. A primeira, lá no hotel, a primeira. A primeira no hotel? A da F, que eu queria muito saber. Tá, a primeira frase? Isso. Tá. Segura que essa eu vou explicar para todo mundo já já. Tá bom. Essa eu vou falar para todo mundo de uma vez, tá bom? Passa para a próxima, que já perguntaram também aqui, eu vou falar com todo mundo. Ah, lá na da Tax e a primeira da F também. Ah. Ok, this is my hotel. Qual a sua dúvida? How much? Dos dois. This is my hotel. Este é meu hotel. How much? Quanto? How many? Quantos? How much? Quanto? How many para coisas que você conta. How much é para aquilo que você não consegue contar. How many, plural. Pois conta, um, dois, três. How much, aquilo que é intensidade. Você não conta. Então, por exemplo, eu conto quantas pessoas tem aqui. How many people here? Mas eu não conto quanto você me ama. How much do you love me? Quanto você é? Intensidade. Vou perguntar, how many do you love me? Dois? Ah, hoje é três. Isso não está muito legal. Então, não funciona. Então, how many é para coisas que você conta. How much, coisas que você não conta. Basicamente. Então,
How much is that? Dinheiro a gente conta? Hã? Não. Eu não pergunto para você quantos dinheiros você tem. Eu pergunto quanto custa, quanto dinheiro você tem. Se você perguntar para mim quantos dinheiros você tem, falar, ah, eu tenho um pouco de reais, eu tenho um pouco de dólares, eu tenho um pouco de, né? Tenho um pouco de euros e tal, porque daí eu estou falando da moeda, currency. Não estou falando de dinheiro exatamente, de uma espécie de uma moeda. Porque mesmo em português, ninguém pergunta quantos dinheiros você tem. Quanto dinheiro você tem? Né? Quanto custa a conta? Né? Não é quantos dinheiros custa a conta. Não, quanto custa? Então aqui, ó, this is my hotel. How much is that? Quanto é a corrida? 18 reais, please. 18. Here is, aqui está 20. Keep the change. Fique com o troco. But give me a receipt, please. Mas me dê uma nota, um recibo. Ok? Vamos lá, mais dúvidas? Eu. Hã? Eu. É, muito difícil. Vamos lá, pode perguntar. É, professor, como que se fala 2012 em inglês? Ah, boa pergunta. É, quando a gente fala em numeral, assim, de, por exemplo, quarto, até vai falar um telefone, geralmente a gente não fala o número 2012 como a gente fala em português, que seria 2012. 2012, a gente não falaria assim. A gente falaria as dezenas ou um e um. As dezenas seria, qual que é a primeira dezena? 20. E a segunda? 12. Ou 2012. Um por um ou as duas dezenas. Ah, então pode falar okay. Um por um. It's pode falar um por um. Se você falar 2012 está errado, não. Mas eles falam assim? Não também. Não é assim que eles falariam o número do quarto. Tá? Tá. E receipt? Mais questions? Receipt significa o quê? Received. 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 É recibo. Notinha. Ah, recibo, nota. Boa. Boa, legal. Tem mais uma. Vamos lá. Pode perguntar. Both. Both lag. Both. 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 Both large, ambos, ambos. Por exemplo, aqui, ó, large or small. Both large, ambos grandes. Ok? Tá. Hundred. Hundred é a casa do é o centésimo, tá? Por exemplo, 100, 100, 200, 200, 300. Lembrando que hundred não tem plural. Tanto para um, quanto para cinco, que é 500. Tem plural em português. Em inglês não tem. É 500. Tá? É a casa, é o centésimo, ok? Ah, tá. Beleza. Centésimo? Não, centena. Tô ficando louco. Dezena, centena. Tá? Não é centésimo, é outra coisa. Centena. Tá? Ah. Beleza. É isso, professor. Obrigado. Mais alguma? Não? Então, pessoal, olha, vamos fazer o seguinte. Tanto eu vou desligar o áudio do online aqui nas caixinhas para não fazer bagunça. Mas vamos fazer o seguinte agora. Ó, tanto o pessoal do online quanto o pessoal aqui presencial, eu quero que cada um leia uma linha. Começa aqui, vai assim. Terminou o texto, começa outro e assim em diante, tá? Vamos ler os quatro textos, pessoal do online também, ok? Então, pode começar. Vocês também. Pode começar. Professor. Eu vou explicar esse eyes aí, tá? Professor. Pode começar, Beatriz. Oi. Eu não ouvi, sim, porque tinha travado a internet, eu não ouvi o que você falou. Cada um lê uma linha. Ah, okay? Isso. Large
Let's go. Começa. Pode começar, Beatriz. I'd like... É, do hotel, né? I'd like a help call, please. Artigo 6 o'clock. Eu sou o próximo? Oh, vamos fazer assim, para não ficar confuso no online, que no online é um pouco diferente. Mas assim, cada um, são quatro, não são? Um, dois, três, quatro em sala. Cada um lê um texto, pronto, inteiro. Melhor assim. Começa com a Beatriz, depois o Alex, depois a Cindy, depois o Davi. Tá bom? Beleza. Beleza. Beatriz, pode começar. Tá, eu vou começar com um texto. Eu vou começar, tá? Isso, cada um lê um. Ela leu o primeiro, você leu o segundo. E assim em diante. Tá bom. Beleza. Eu vou começar. I'd like a wake-up call, please, at 6 o'clock. Eu acho que é isso. Sure. What's your room number? It's 2012. Okay, 6 o'clock, room 2012. Thanks. Agora você, Beatriz. Arrasa. Agora sou eu? Isso. Ah, eu vou ler do café, certo? Beleza. Two coffees, please. Começar. Two coffees, please. On express and come captain. Leg, all smell. Não sei falar. Bootleg. Ok. On leg, express. And on leg, cappuccino. Is state wow, não sei. Yes, that's wow trucks. Não sei falar, foi o que eu consegui ler. Agora não sei quem é. Não. Sim. Pessoal, tem que ser mais rápido aí, tá? Vocês ficam dando um gap, assim. Não pode ter esse gap de 10 segundos entre um e outro. Terminou um, começa outro. Eu achei que era isso, mas tá bom. É, vou fazer o táxi. Ok, this is hotel. How much is... 18 reais, please. 18. Here 20. Keep to change. Thanks. But give me a recipe, please. I went to change some euros, please. Swell, how many? 200. Okay, your passport, please. 100. Okay. Your passport, please. Where you are? Todo mundo pode prestar atenção em mim, que eu vou falar uma coisa muito importante agora. No começo do texto primeiro ali, vocês viram que tem um... Eu vou escrever aqui, vai sair pequenininho, mas pelo menos tanto vocês aqui quanto eles vão ver, tá? Então, vou utilizar aqui o chat aqui. Vocês viram que tem lá uma coisa assim, ó. Correto? É uma contração. Do que? Desse colega aqui, ó. Would.
A frase sem ter a contração seria I would like. Lembra que eu falei que o verbo no inglês não muda? Muda pouco, né? Muito pouco. Todos os tempos verbais, basicamente, que a gente flexiona o verbo em português, em inglês é fora do verbo. E aí entra justamente os verbos auxiliares, verbos modais. Esse aqui é um verbo modal, ele está modulando no próximo verbo. O próximo verbo é o verbo like, que é o verbo gostar. E o would, ele transforma o verbo gostar em gostaria. I would like. Então você vê que é tudo fora do verbo, né? Justo porque tem justamente os verbos que modulam um verbo, né? E ele não tem uma tradução. Ele simplesmente está modulando esse verbo aqui. Só que em inglês, lembra que eu falei que a gente contrai tudo aquilo que não carrega significado na frase. Não significado, mas que não tem um significado mais importante. Então, por exemplo, verbo modal com verbo auxiliar, a gente contrai. Aí ele vira esse cara aqui, ó, que está aqui em cima. I'd like. Nada mais é que I would like. Estaria errado se eu falasse I would like a wake-up call, please. Não. Mas eles não falariam desse jeito. Eles falariam I'd like. Porque é mais rápido, né? É mais... Entendeu? Hi, I'd like a wake-up call, please. I'd like. Em vez de falar I would like. Eu falei, pode falar, pode, mas... Fica meio robotizado, né, para eles. Então, eles contraem... Então, essa é a contração. Por que eu estou explicando isso agora, mesmo sendo uma coisa que não está programada? Porque a gente vai ver tanto isso no texto, o I'd like, que eu acho relevante a gente mencionar. Porque em inglês, a gente não pode... É... Você quer passar? Você passou a lista já? Passei. Ah, então tá. Então, em inglês, se você vai ser atendido por alguém... É, soa assim, mal educado você falar que você quer algo. Usar o verbo querer. Se você falar, I want, você senta na mesa, você olha lá no menu. I want a Coke, please. É mal educado. Eles não usam o verbo querer nessa situação com pessoas que estão te atendendo. Você não conhece a pessoa. Não é uma coisa legal de se dizer. É rude. Eles não gostam e, possivelmente, não vai ter um bom atendimento. Qual que eles usam? Essa estrutura, I would like ou I'd like. Que é, eu gostaria. Perfeito. Estão olhando o menu, agora eu vou tirar o pedido. How may I help you, sir? Hi, I would or I'd like to have a Coke, please. Like to have a Coke? I'd like to have the main course, prato principal. I'd like to have the main course. I'd like to have this. I'd like. Ou pode até usar o could, mas isso a gente vai ver depois. Could I have a Coke, please? Mas nunca direto, I want a Coke. Nunca direto, I want. Porque eles vão te tratar mal. Porque é como se fosse uma coisa muito demandativa, assim, sabe? Uma coisa assim de, você tá dando uma ordem... E eles se apegam muito nisso. Principalmente na Inglaterra. Então, vai ter muito, muita situação com esse I'd like nos textos, porque é uma estrutura extremamente importante para vocês aprenderem, tá? Então, mais dúvidas, mais perguntas? Se não, vai para o último exercício, que é a consolidation. Muito fácil, as opções estão aqui. E é também só seguindo o que já está no texto, ok? Só uma? Então vai, pergunta. Por exemplo, eu gostaria, mas se a gente quiser falar, tipo, você gostaria ou nós gostaríamos, como fala? Então, aí é uma coisa que a gente vai ver um pouquinho lá na frente, mas eu já posso mostrar pra você. Põe o would na frente do pronome. I would like to have a coke. Would you like to have a coke? What would you like to have? What would you like to have? E assim com todos os pronomes. What would we like to have? Good question. What would we like to have? What would you like to have? What would she like to have? E por aí vai. She would like to have a Coke. I'd like to have a Coke.
What would you like to have? Entendeu? Muito bem. Rapidinho, faz esse exercício, muito fácil, muito simples. Okay, people, finished? This one is very easy. Já? Vamos lá. Okay. Choose the correct questions. Complete the conversation. I want to change some murals, please. Sure. How many? Tá aí uma coisa interessante. Dinheiro não se conta quando você fala de uma maneira. Mas, por exemplo, eu tenho reais. Quero trocar alguns reais. Quantos? Quantos reais você quer trocar? Eu estou falando especificamente da moeda. Quando eu falo do dinheiro em si, relacionado à conta, quanto você tem, eu não conto. Porque é intensidade. Curioso isso, né? Causa confusão em algumas pessoas. Mas nesse caso, how many? 200. Ok. Fantastic. Okay, next one. Two large coffees, please. Okay, two large coffees. Is that all? Yes, that's all. Thanks. You're welcome. You're welcome. Kika, you're welcome. De nada. Então, há uma coisa curiosa também que eu já vou aproveitar e falar com vocês. Nunca traduzam ao pé da letra as coisas, porque a gente tem sempre que entender pelo contexto. Se a gente traduzir you're welcome ao pé da letra, você é bem-vindo. É. Não faz sentido pra gente, mas lá eles respondem você é bem-vindo para falar de nada. Se você fosse traduzir o de nada pro inglês, ia ser of nothing. Não faz o menor sentido para eles. Então, não traduza ao pé da letra, porque não vai fazer sentido. Tem sempre que entender o contexto. Ela, assim é como eles expressam o de nada. Mas você coloca essa frase. Welcome. Existem outras maneiras? Existem, claro. Mas essa é uma maneira comum. Que nem em português existe também? Existe. Obrigado. Ah, não por isso. De nada, por nada, disponha. É, beleza, não tem de quê, da hora, sei lá. Qualquer, entendeu? Existem vários jeitos. Em inglês também. Só que esse é o mais comum. E ao longo, se a gente tiver outras maneiras,
mas nunca traduzir literalmente as coisas, tá? Principalmente expressões. Que nem pra... Tem expressões, vou pegar aqui uma que não seja pesada, vai. Português, ah, não me enche o saco. Você não vai falar isso em inglês dessa maneira, não vai fazer sentido. Please, don't fill up my bag. It doesn't make any sense in English. Tem outras expressões em inglês que representam o não me enche o saco em português. Não traduza isso literal, palavra por palavra, que não vai fazer sentido. Tá? Então, são coisas que a gente tem que compreender culturalmente como funciona a língua. Né? Então, vai ter vários exemplos aí ao longo do curso que a gente vai mencionando. Né? Então, legal, gente. Olha só. Rapidamente, vou mostrar uma coisinha para vocês. Eu devia até ter mostrado talvez um pouco antes, mas nada muito... Ó, copie isso daqui do jeito que está aqui, tá? Temos uns minutinhos. My, your, his, her, it's, our, your, their. Que são os possessive adjectives. Já? Tudo bem. Oi. Você fala número por número. Exato. Ou de dois em dois também, não tem problema. Ok, pessoal? Vamos lá, rapidamente? Que a aula tá acabando, falta só 5 minutos. Nem vi a hora passar. Então, gente, o que, que são esses possessive adjectives? São os pronomes possessivos. Não tenho o que explicar, exatamente. É basicamente memorizar. Por exemplo, I, my pencil. Her pencil. Pencil dela. His pencil. Pencil dele. It is our pencil. Nosso lápis. Deles e delas. Their pencil. Deles e delas. Esse our, nosso. It's. Esse it's, gente, prestem bem atenção, online e presencial, não é o verbo to be. Junto, contraído. Outra coisa, a pronúncia é igual, mas não é. É outra coisa. Por exemplo, como é que eu uso esse daqui? O pencil. Qual o pronome do pencil? É um objeto. Se eu fosse colocar um pronome nele, seria o it. Correto? Vou fazer a frase aqui usando o it. Well, it is, aí sim é o verbo to be. It's my pencil. Esse é meu lápis. It's my pencil. And its color is black. Its color is black. Esse é meu lápis. E a cor dele é preto. Então, a cor dele, esse dele é o its. Que não é verbo to be. É tudo junto. It's. It's my pencil and its color is black. It's our container and its color is green. Nosso container e a cor dele é verde.
Its color is great. Então, esse é o pronome relativo ao it. Pronúncia igual its com verbo to be. Porém, quando está assim, não é verbo to be. A única coisa que vocês precisam saber. Fechem o caderno, todo mundo. Dá uma relaxadinha, estica o braço, estica a perna, respira. Pode guardar o material. Gente, vocês também aí podem guardar o material. Fiquem bem relaxadinhos, tranquilos. É, hoje tinha pouca gente, mas espero que tenha sido bom para vocês. Espero que vocês tenham aproveitado bem a aula. Pessoal do online também, que vai estar aqui presencial semana que vem. Relaxa um pouquinho. Ainda a gente tem uns minutinhos. Se alguém quiser fazer alguma pergunta, pode fazer. Online pode fazer também. É só abrir o microfone e perguntar qualquer dúvida que vocês tenham. Fiquem à vontade. Tá? Vocês têm uma pergunta? Alguma pergunta? Não? Alguma pergunta? Não? Roseli? É, desculpa, esqueci seu nome. Guilherme. Guilherme, pergunta? Qual parte que você está falando do possível aditivo? Tem dois no you. É, um. Dois no you? É, um você. É porque um you na lista dos pronomes representa você, o outro representa vocês. Tá? Que é o mesmo. Ok? Tranquilo? Podemos ir? Pode ir. Estão liberados. Vejo vocês amanhã. Tenham todos uma excelente tarde. Obrigado, gente. Agradeço muito. Pessoal aqui do online também. Vou encerrar porque eu preciso criar o link da próxima turma. Agradeço demais a presença, a confiança. Vejo vocês aqui amanhã. Um beijo no coração de vocês. Tenham todos uma excelente tarde. Beijão. Fui! Uau!